São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara contra inveja, fofoca, mal-olhado, feitiços e desejos nefastos. Você sente que há pessoas ao seu redor desejando o mal, espalhando fofocas ou tentando atrapalhar sua vida com más intenções? Hoje você vai conhecer uma oração poderosa a São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, capaz de proteger sua vida contra inveja, mal-olhado, feitiços e desejos nefastos, e até refletir essas más intenções de volta para quem as envia. Fique comigo e descubra como essa oração pode se tornar um escudo espiritual que ninguém pode romper. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Arcanjo São Miguel, guerreiro fiel do Altíssimo, príncipe dos exércitos celestes, defensor daqueles que se colocam sob a proteção divina, venho diante da tua presença pedindo auxílio diante do trono de Deus. Também volto meu coração para Santa Bárbara, que em meio a sofrimentos terrenos permaneceu firme e invencível, irradiando coragem e fé, pedindo que a tua intercessão, Santa Mártir, seja unida à de São Miguel, para que meus caminhos sejam preservados de toda maldade oculta. Ó São Miguel, que sempre se ergue contra os espíritos de trevas, olha para minha vida e apresenta diante de Deus o meu pedido mais urgente, que todo olhar carregado de inveja, que todo pensamento contrário, que toda intenção oculta de meu pior inimigo não encontre abrigo em mim. Que aquilo que me desejam de ruim não encontre entrada, mas seja refletido de volta como um espelho que devolve a imagem de quem se lança contra ele. Não peço vingança, não busco que alguém seja destruído, mas desejo que cada um que lança seu olhar pesado contra mim compreenda, pela experiência de ver seu próprio mal retornar, que ninguém deve desejar queda, ruína ou derrota a outro ser humano. Santa Bárbara, fiel a Cristo mesmo quando ameaçada por tormentos, intercede diante do Senhor para que minha vida seja preservada contra quem insiste em me mirar com ódio e rancor. Tua coragem diante do mundo que queria te calar é a mesma coragem que desejo ter diante das línguas que me ferem em silêncio, dos olhares que me cercam em segredo e das intenções que tentam enfraquecer minha paz. Tua intercessão me inspire a permanecer firme, protegido pelo manto de Deus, sem que nada que venha de corações invejosos consiga se instalar em minha vida. São Miguel, príncipe celestial, que tua espada luminosa se coloque entre mim e aqueles que tramam contra minha paz. Que essa espada não corte carne, mas sim toda intenção venenosa que tenta atravessar o espaço e chegar até mim. Que minha mente não se intoxique por suspeitas, que meu coração não se corrompa pelo rancor, mas que eu seja guardado por ti com a pureza de quem confia no Senhor. Que os olhos que me seguem para desejar tropeços vejam seu intento se voltar contra si mesmos, e que compreendam, através desse retorno, que o caminho do mal sempre conduz a quem o escolhe. Santa Bárbara, guerreira de fé, que tua oração se una à de São Miguel para que eu esteja resguardado contra aqueles que, por inveja ou má vontade, desejam minha queda. Que toda seta invisível lançada contra mim se quebre antes de me alcançar, e que cada olhar que me pesa encontre diante de si um reflexo, mostrando que não há justiça em desejar mal a outro. Intercede para que, no coração de quem me quer mal, desperte um entendimento verdadeiro de que a vida não deve ser usada para espalhar sofrimento, mas sim para aprender que só a bondade retorna em abundância. São Miguel, guia-me diante do Senhor para que eu não me torne igual ao meu inimigo, para que eu não deseje a ele aquilo que ele deseja a mim, mas que eu esteja protegido, cercado pela luz divina, intocável pelo mal. Que cada vez que meu pior inimigo me mirar com inveja ou rancor, esse olhar não me atinja, mas volte como um sinal para ele, para que compreenda que o mal sempre retorna àquele que o projeta. Que ele aprenda não pela destruição, mas pelo reflexo de suas próprias escolhas. Santa Bárbara, mártir da coragem, coloca teu manto sobre mim, cobre-me com tua intercessão diante de Deus, para que eu possa caminhar sem medo. Sei que o olhar de quem deseja minha ruína pode ser pesado, mas confio que o Senhor, por tua oração e pela defesa de São Miguel, não permitirá que tal carga me atinja. Peço que eu seja preservado, não apenas em corpo, mas também em mente e espírito, para que nada que venha de fora encontre espaço dentro de mim. Arcanjo São Miguel, que a luz de teu escudo se projete diante de mim como muralha, para que todo o mal seja refletido.
Que as palavras de meu inimigo, quando lançadas contra mim, não encontrem eco, mas se quebrem antes de se instalar. Que seus desejos de ruína retornem para que ele veja e entenda que a inveja é um peso que destrói primeiro a quem a carrega. Que ele aprenda, pela própria experiência, que não se deve dirigir o olhar contra outro com maldade. Santa Bárbara, fortalece-me em minha fé para que eu jamais duvide da proteção de Deus. Peço que toda intenção oculta contra mim seja devolvida como lição para quem a emitiu, para que essa pessoa reconheça que precisa mudar. Que eu não seja instrumento de vingança, mas sim testemunho de proteção divina, mostrando que quem caminha com o Altíssimo não é derrotado por inveja nem atingido por olhos grandes. São Miguel, príncipe dos anjos, cobre-me com tua defesa. Santa Bárbara, guerreira da fidelidade, guarda minha vida. Que diante de Deus, cada olhar pesado que me é lançado encontre o próprio reflexo, e que meus inimigos aprendam pela ação do Senhor que ninguém deve desejar mal a outro, pois o mal sempre retorna a quem o envia. Que eu siga protegido, resguardado, em paz, seguro no amor divino, intocável por inveja, guardado contra olhos grandes e más intenções, sustentado pela certeza de que a justiça de Deus é perfeita e não falha. Arcanjo São Miguel, defensor da verdade e guerreiro de Deus, diante de ti abro meu coração como homem que busca proteção contra as tramas ocultas de quem insiste em querer me atingir através de palavras que não são justas. Sei que muitas vezes a língua pode ser mais cruel que qualquer arma, pois difamações e fofocas corroem reputações, confundem corações, afastam pessoas e semeiam enganos. Por isso recorro à tua intercessão diante do trono do Altíssimo, pedindo que nenhum murmúrio de meu pior inimigo consiga encontrar sustentação, que cada mentira seja desfeita e que a verdade se mantenha firme como pedra que não pode ser abalada. Santa Bárbara, mártir de coragem inabalável, tu que permaneceste fiel diante de acusações e injustiças, venho pedir tua intercessão também, para que todo veneno lançado contra meu nome seja exposto diante da luz de Deus. Que cada palavra distorcida, cada fofoca sussurrada, cada difamação inventada para manchar minha imagem seja trazida à tona diante dos olhos de todos, não para minha glória, mas para que a verdade prevaleça e a justiça divina se manifeste. São Miguel, príncipe dos exércitos celestiais, coloco diante de ti a dor que sinto ao saber que alguém que me odeia utiliza da língua para tentar me reduzir. Sei que palavras falsas podem caminhar rápido, atravessar lugares que eu não posso alcançar e chegar a ouvidos que não conheço. Por isso peço tua intercessão, que cada mentira pronunciada por meu inimigo não encontre solo onde permaneça, mas seja rapidamente desfeita, que a confusão que ele tenta semear seja desmascarada, e que a verdade surja como luz que não pode ser apagada. Santa Bárbara, peço que olhes por mim e intercedas para que minha vida não seja manchada por falsidades. Assim como enfrentaste acusações injustas, também conheço o peso das palavras que tentam arruinar aquilo que construí com dignidade e fé. Que a tua intercessão faça com que a verdade prevaleça sobre a fofoca, e que todos aqueles que escutam tais mentiras percebam a diferença entre o falso e o verdadeiro. São Miguel, príncipe celeste, que tua espada luminosa corte toda a rede de intrigas lançada contra mim. Que minha vida seja cercada pela proteção divina, de maneira que nenhuma acusação falsa consiga se sustentar. Se meu inimigo insiste em espalhar mentiras, que essas mesmas mentiras sejam expostas diante de todos, de modo que sua própria boca testemunhe contra si. Que ele entenda, por meio das consequências de suas ações, que não se deve manchar o nome de ninguém com palavras malditas, pois o que é falso não se sustenta diante da luz de Deus. Santa Bárbara, que tua coragem seja espelho para mim, para que eu não desanime diante das palavras injustas. Intercede para que eu mantenha calma e não seja levado pelo desejo de responder com rancor. Peço que a justiça divina seja minha defesa, pois sei que, diante de Deus, nada que seja falso permanece escondido por muito tempo. Que cada mentira seja transformada em prova da verdade, que cada fofoca seja convertida em testemunho de quem realmente sou, e que todos os que me cercam enxerguem com clareza. São Miguel, protetor contra os ataques invisíveis, coloca teu escudo diante de mim para que nenhuma difamação atinja minha alma.
Que eu possa viver em paz, sabendo que a verdade é minha defesa e que Deus não permite que o mal prevaleça. Que minha vida seja testemunho do cuidado divino, e que cada palavra maldosa contra mim se volte como espelho para quem a pronunciou. Não peço que meu inimigo seja destruído, mas que seja confrontado com a realidade, para que aprenda que não se deve tentar destruir a reputação de ninguém. Santa Bárbara, intercede para que eu tenha serenidade diante de tudo isso. Peço que as pessoas que ouvirem fofocas contra mim sintam em seus corações a dúvida diante da mentira e encontrem no olhar de Deus a clareza para distinguir o verdadeiro do falso. Que a verdade seja tão evidente que ninguém mais consiga acreditar no que meu inimigo espalha. Que a luz divina ilumine as sombras em que ele se esconde, e que cada palavra que sai de sua boca seja medida diante da justiça do Senhor. São Miguel, peço que esteja sempre diante de mim, conduzindo-me com tua proteção. Sei que o inimigo espiritual deseja ver minha vida destruída por calúnias e difamações, mas confio em tua intercessão diante de Deus. Que cada palavra falsa seja anulada, que cada mentira seja exposta e que cada difamação se torne prova de minha integridade. Que aqueles que me julgam injustamente sejam confrontados com a realidade e que a verdade triunfe sobre todo engano. Santa Bárbara, peço que estejas ao meu lado, pois sei que carregaste no coração a fé que não se deixa apagar. Que minha vida seja iluminada por essa mesma fé, para que eu não tema as línguas que me atacam. Que todo maldito contra mim seja desfeito e que minha reputação seja preservada pela justiça divina. Peço que, diante de Deus, cada palavra injusta se torne pó e que apenas a verdade permaneça. Arcanjo São Miguel, Príncipe da Luz, e Santa Bárbara, mártir de coragem, intercedam por mim. Que meu pior inimigo, ao espalhar fofocas e difamações, seja confrontado pela verdade, e que todos aqueles que ouvem suas palavras falsas vejam por si mesmos o engano. Que a verdade prevaleça, que a justiça de Deus brilhe em cada situação, e que minha vida permaneça guardada contra a maldade das línguas que tentam me derrubar. Que eu siga firme, protegido, preservado pelo poder divino, sabendo que diante de Deus nenhuma mentira resiste e que toda difamação perde a força quando a luz da verdade se acende. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos celestiais, guerreiro que derrotou o dragão antigo e permanece como guardião contra todo o poder das trevas, neste momento volto minha prece a ti como homem que confia na proteção divina e na justiça que vem do trono do Altíssimo. Sei que existe mal escondido em palavras sussurradas, em rituais obscuros, em intenções perversas de quem não suporta minha vida em paz. Sei que meu pior inimigo busca caminhos distorcidos, recorre a bruxarias, feitiços e encantamentos obscuros para tentar me atingir, amarrar meus passos e obscurecer minha mente. Diante disso peço tua intercessão, para que nada do que venha dessas práticas encontre abrigo em mim. Que toda obra realizada em sombra seja quebrada pela luz de Deus, e que eu permaneça seguro sob a proteção celestial. Santa Bárbara, mártir que enfrentou os piores sofrimentos sem renegar a fé, peço também tua intercessão. Tu conheces a dor das injustiças e das perseguições, e sabes o peso das intenções malignas. Assim como resististe sem renegar a verdade, intercede diante do Senhor para que toda magia direcionada contra mim seja anulada. Que nenhum feitiço, nenhum trabalho, nenhuma invocação obscura tenha poder sobre minha vida. Que eu esteja guardado pela mão divina e que todo mal enviado contra mim seja neutralizado no mesmo instante em que tenta alcançar meu ser. São Miguel, príncipe da luz, coloca tua espada flamejante diante de mim como barreira contra cada ritual feito em meu nome. Que a energia sombria enviada por aqueles que desejam minha queda não encontre passagem. Que seja quebrado todo feitiço, cortado todo laço invisível, destruído todo intento de aprisionamento espiritual. Se meu inimigo recorre às trevas para tentar me atingir, que sua obra seja desfeita antes de me tocar, e que ele entenda que nenhum poder humano pode vencer a justiça de Deus. Santa Bárbara, testemunha de fidelidade, cobre-me com tua intercessão diante do Altíssimo, para que nenhuma magia obscura, por mais elaborada que seja, tenha domínio sobre mim. Que cada intento de feitiçaria seja interceptado pela mão de Deus,
e que o fogo celestial consuma toda energia enviada contra mim. Que minha vida seja preservada e que nada que venha das trevas consiga manchar meu caminho. São Miguel, defensor dos filhos de Deus, peço que teu escudo celestial seja colocado diante de mim para impedir toda seta invisível, toda maldição proferida em segredo, toda energia de ódio transformada em ritual contra mim. Que eu esteja guardado contra todo o mal que meu inimigo encomenda em nome da escuridão. Que cada palavra lançada em rituais contrários a mim seja anulada, que cada invocação feita em meu nome seja desfeita, e que nenhuma obra oculta consiga se manter diante da luz divina. Santa Bárbara, mártir de coragem, dá-me serenidade para não viver em medo, pois sei que não estou só. Que eu permaneça firme em fé, consciente de que nenhuma bruxaria é maior que a mão de Deus. Intercede para que minha vida seja testemunho de que o Senhor não abandona aqueles que nele confiam. Peço que toda obra oculta contra mim seja exposta e quebrada, não para que eu me glorie, mas para que todos vejam que nada se compara ao poder do Altíssimo. São Miguel, destruidor dos espíritos malignos, afasta de mim qualquer presença que venha das trevas. Que todo espírito invocado contra minha vida seja repelido por tua espada e caia por terra sem jamais retornar. Que nenhuma influência de bruxaria encontre abertura em mim, pois confio que teu poder, vindo de Deus, me cobre e me guarda. Que cada armadilha montada contra mim seja desfeita, que cada tentativa de me aprisionar seja destruída, e que minha vida permaneça limpa, preservada pelo sangue do Cordeiro. Santa Bárbara, intercede para que minha mente esteja protegida contra os ataques invisíveis que tentam confundir e enfraquecer. Que eu mantenha minha confiança no Senhor intacta, sabendo que todo feitiço lançado contra mim é quebrado no instante em que Deus olha para minha vida. Que nenhuma palavra proferida em maldição tenha poder, pois sei que a palavra de Deus é soberana e eterna. São Miguel, guia-me diante do trono divino para que eu não apenas seja protegido, mas também iluminado, compreendendo que devo caminhar sem rancor, sem medo, confiando que o mal não tem domínio sobre mim. Que meu inimigo, ao recorrer a feitiços e bruxarias, perceba que nada disso pode vencer a luz, e que aprenda, diante da própria impotência, que apenas Deus é soberano. Que ele entenda que nenhum ritual obscuro tem poder contra quem está guardado pelo Senhor. Santa Bárbara, intercede para que minha vida seja exemplo de que a fé verdadeira não pode ser atingida por feitiçaria. Que minha história se mantenha firme, intacta, sem manchas, porque a justiça de Deus não falha. Que cada ataque espiritual contra mim seja transformado em testemunho da proteção divina. Que todos aqueles que observam vejam que o mal não próspera diante da presença de Deus. São Miguel Arcanjo e Santa Bárbara, unidos na intercessão, levem ao Senhor este pedido, que toda bruxaria, todo feitiço, toda magia obscura lançada contra mim seja quebrada, anulada e destruída. Que eu esteja protegido de maneira que nada me atinja, que cada obra oculta se torne pó diante da luz divina, e que eu permaneça guardado, em paz, seguro na certeza de que o mal não tem vitória sobre quem confia no Altíssimo. Que meu inimigo aprenda, não pela destruição, mas pela impotência de suas tentativas, que ninguém pode se erguer contra a vida de quem é protegido por Deus. São Miguel Arcanjo, príncipe celestial e guardião dos que confiam no poder eterno, venho diante da tua presença como homem que sabe das armadilhas ocultas que rondam o caminho de quem busca viver em paz. Sei que há quem se levante contra mim, não apenas com palavras ou atitudes, mas com desejos sombrios, com intenções que carregam ódio, inveja e maldade. Esses desejos nefastos, lançados em silêncio, são como flechas invisíveis que tentam encontrar brechas para atingir meu corpo, minha mente e minha vida. Mas confio que diante de Deus, nenhuma dessas intenções pode prevalecer. Por isso peço tua intercessão, para que toda vontade má que meu pior inimigo projeta contra mim não apenas seja anulada, mas dê meia volta e o alcance, para que compreenda com clareza que o mal não é caminho que conduz à presença do Senhor. Santa Bárbara, mártir invencível que permaneceu firme mesmo quando tudo ao redor buscava destruir tua fé, estendo também a ti minha oração. Assim como enfrentaste perseguições,
eu também sinto os olhares carregados de rancor e os desejos ocultos que tentam me reduzir. Intercede diante de Deus para que esses desejos não consigam encontrar passagem até mim, e que retornem a quem os envia, não para a destruição de sua vida, mas para que ele aprenda que o mal só gera retorno de sofrimento. Que cada desejo de queda, cada intenção de fracasso, cada pensamento envenenado que meu inimigo lança contra mim seja como uma pedra lançada para o alto, que retorna àquele que a lançou, mostrando que ninguém deve desejar ruína a outro ser humano. São Miguel, guardião da luz, coloca tua espada flamejante entre mim e aqueles que tramam contra minha paz. Que os desejos nefastos de meu inimigo não encontrem sequer uma sombra onde se esconderem em minha vida, mas sejam imediatamente refletidos de volta, como espelhos que devolvem a imagem exata daquilo que é projetado contra eles. Que meu inimigo, ao sentir sobre si o peso de sua própria maldade, entenda de uma vez por todas que o mal não é caminho abençoado por Deus. Que compreenda que nenhuma intenção obscura próspera contra quem confia no Altíssimo, e que a justiça divina sempre faz prevalecer a verdade e a luz. Santa Bárbara, testemunha de coragem, intercede para que eu permaneça sereno, sem cair em desespero, mesmo sabendo que há quem deseje minha queda. Dá-me firmeza para confiar que cada intenção nefasta lançada contra mim é imediatamente desviada e retorna a quem a projetou. Que esse retorno não seja apenas dor, mas lição, para que meu inimigo finalmente reconheça que toda ação contrária ao bem apenas volta para o próprio autor. Que compreenda que a vida foi dada por Deus para ser caminho de construção e não de destruição. São Miguel, príncipe das milícias celestes, escuta minha prece e apresenta-a diante de Deus, para que cada desejo maligno contra mim seja transformado em prova viva da proteção divina. Que nada chegue a mim, que nada encontre espaço em minha vida, e que eu permaneça em paz. Que meu inimigo, ao tentar me atingir, seja confrontado com o resultado de sua própria escolha, e que sua maldade, ao retornar, abra seus olhos para a verdade. Que compreenda que apenas o bem gera frutos de paz, enquanto o mal gera para si mesmo o retorno de sofrimento. Santa Bárbara, mártir da fidelidade, cobre-me com tua intercessão. Não permitas que minha mente se desgaste diante dos pensamentos sombrios que outros lançam contra mim. Que eu permaneça firme, confiante na justiça de Deus, sabendo que cada desejo ruim que meu inimigo projeta contra mim volta para ele. Que ele viva a experiência de ver que o mal nunca próspera, e que aprenda que somente Deus tem domínio sobre a vida de cada pessoa. São Miguel, guerreiro de luz, sei que as intenções obscuras podem ser persistentes, pois aqueles que me desejam o mal não se cansam de tentar. Mas confio que tua proteção é constante e que nada que venha deles pode tocar minha vida. Que cada vez que meu inimigo direcionar um desejo de queda, esse desejo volte contra ele como reflexo imediato. Que cada vez que pensar em minha derrota, sua própria derrota se apresente diante de seus olhos, para que aprenda que o mal sempre retorna ao coração de quem o alimenta. Santa Bárbara, testemunha fiel, peço que continues diante do trono de Deus em meu favor, para que a verdade nunca seja vencida pela maldade. Que cada desejo ruim contra mim se converta em testemunho da justiça divina. Que eu seja preservado e protegido, não apenas no corpo, mas também no espírito, para que nenhum medo me domine, e que eu saiba que o Senhor jamais abandona aqueles que confiam nele. São Miguel e Santa Bárbara, apresentem diante de Deus este pedido, que todos os desejos nefastos lançados contra mim retornem a quem os enviou, não por vingança, mas como sinal da justiça divina. Que meu inimigo entenda, pela própria experiência, que o mal não é caminho de Deus e que apenas o bem pode trazer paz verdadeira. Que eu siga protegido, guardado, preservado contra toda intenção sombria, e que minha vida seja exemplo de que quem confia no Senhor jamais é vencido pelas trevas. São Miguel Arcanjo, príncipe da luz eterna, e Santa Bárbara, mártir da coragem, sejam sempre meus intercessores diante do Altíssimo, para que nenhuma sombra de maldade me atinja e para que a verdade e a justiça de Deus se manifestem em cada situação. Que eu permaneça sereno, firme em fé, protegido de todo mal, enquanto os que me desejam ruína entendem por si mesmos que toda maldade retorna e que apenas a bondade permanece.
Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.